Amados de Deus e queridos irmãos, estamos aqui para gravarmos mais um vídeo e para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo. Estive na instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos e tenho denunciado a hipocrisia da cúpula dessa instituição, Igreja Universal do Reino de Deus, principalmente, digo, na pessoa do Bispo Macedo. Eu sei que muitas pessoas se questionam porque depois de 30 anos falam a respeito ainda de usar o título de bispo, mas tudo isso não invalida as verdades que nós temos trazido à tona. Eu sei que você que está agora acompanhando esse vídeo, você, por exemplo, que é um pastor, membro, evangelista, obreiro da instituição, é muito difícil você acreditar em tudo isso. Mas a verdade, ela liberta. E sei também que existem pessoas, hoje, a instituição Igreja Universal do Reino de Deus, por exemplo, vamos falar só do Brasil. Nós temos aí entre pastores, auxiliares, talvez uns 10 mil pastores e auxiliares. Depois tem os funcionários da instituição, talvez uns 3 mil funcionários no Brasil inteiro. Depois tem os funcionários das rádios, tem os funcionários da Record, tem aqueles que são dependentes direto da instituição, trabalham para a instituição, recebem, e aqueles que são dependentes da instituição indiretamente. Então, isso eu sei que mexe com você, porque é claro que você vai defender a instituição que coloca o pão na sua mesa, que é aí que você trabalha. Mas nós não podemos deixar de falar a verdade, porque existem muitas pessoas que estão tirando da mesa delas. Porque o que o Bispo Macedo ele faz? E faz os pastores irem pelo mesmo caminho. Ele deturpa a palavra de Deus, para que se arranque o dinheiro das pessoas, isso mesmo, se arranque o dinheiro das pessoas, e ele pega esse dinheiro e investe em suas empresas e nas empresas dos bispos e familiares, que muitas vezes são apenas laranjas, são usados. Eu vou ler uma notícia aqui, já falei várias vezes, que a Fogueira Santa de Israel é a galinha dos ovos de ouro do Bispo Macedo. Porque é através da Fogueira Santa que ele mantém a Record. E veja só essa notícia que saiu esses dias. Olha só. A Igreja Universal do Reino de Deus deve pagar a Record por volta de 575 milhões em 2016. Então, em 2016, a igreja pagou a Record cerca de 575 milhões de reais. De quem é a Record? A Record não é do Bispo Macedo. A Record não foi comprada com o dinheiro da igreja. O Bispo Macedo tinha que explicar isso. Porque se a Record não foi comprada com o dinheiro da igreja, foi comprada com que dinheiro? Do tráfico da Colômbia? E se foi comprada com o dinheiro da igreja, por que a igreja ela tem que pagar tão caro pelos horários da madrugada?
Sabe por quê? Para injetar dinheiro na Record. Porque o sonho do bispo não é mais ganhar almas. Se um dia foi, hoje não é mais. O sonho do bispo Macedo é a Record passar a Globo. Ele tem uma disputa com a Globo, ele já falou isso. Ele já falou isso. Então ele não vai medir esforços para tirar dinheiro do povo e colocar na Record. E as autoridades no Brasil não fazem absolutamente nada. O Ministério Público Federal, o Ministério das Telecomunicações deveria caçar essa concessão pública. Porque o bispo Macedo tem usado a Record para atacar outras igrejas, tem usado a Record para atacar políticos, para atacar empresários, para se defender de processos e para poder injetar dinheiro da igreja. Vamos lá. Trata-se de um valor 139,58% maior que o estimado exatos 10 anos atrás. Em 2006, quando a igreja desembolsou cerca de 240 milhões pela mesma faixa diária de aproximadamente 6 horas. No mesmo período, a inflação, segundo o IGPM-M, Índice Geral de Preços e Mercados, foi de 96,34%. Procurada, a Universal, por meio de sua assessoria, se recusou a comentar os dados obtidos pela coluna. A alegação foi que, no contrato entre igreja e emissora, há cláusulas de confidencialidade. A Record também não se manifestou. O custo da compra, entre aspas, do horário pela Universal vem crescendo de forma constante há 10 anos. Veja uma estimativa nesse período. 2006, 240 milhões. 2011, 480 milhões. 2013, 500 milhões. 2015, 535 milhões. 2016, 575 milhões a estimativa. Os 575 milhões da Universal representam aproximadamente 28,7% do faturamento total da Record, cerca de 2 bilhões este ano. Então a Record fatura cerca de 2 bilhões, né, esse ano. Talvez também alguma coisa aí do governo, que entra do governo, teria que se levantar. Mas quase 600 milhões é da igreja. Da igreja, que o bispo é o fundador. O bispo Macedo não é o fundador da Record? Ou melhor, da igreja, ele não é o fundador da igreja. E também não é o dono da Record. Veja o conflito de interesse que existe nisso. O conflito de interesse que há nisso. Vamos lá. Cabe lembrar que, pela legislação vigente, não há nenhuma irregularidade na negociação entre igreja e emissora, ainda que sejam ligadas umbilicalmente o líder da igreja, Edir Macedo, e o principal acionista da emissora. Então, legalmente, não tem nenhum problema. Mas eu pergunto, isso é ético? Isso é papel de um homem de Deus? Bispo Macedo, o senhor pode pregar sobre ética, sobre moral, sobre bons costumes? O senhor tem coragem de pregar sobre isso no altar? E exigir dos pastores isso? Porque isso é imoral. Isso é imoral. Isso é antiético. E eu tenho certeza que um dia a legislação ela vai mudar. Ela vai mudar.
Grosso modo, na comparação entre pessoas jurídicas, a relação comercial entre a Universal e a Record é semelhante à que ocorre entre as empresas do Grupo Silvio Santos e o SBT. Fontes do mercado ouvidas sob sigilo estimaram à coluna que o Grupo SS, Jequiti, Baú, Telecena, Doces, Mister Bey, etc., deverá gastar pelo menos 250 milhões com publicidade no SBT esse ano. Ou seja, o gasto total do grupo representa cerca de 29% do faturamento total do SBT este ano. Então, a mesma coisa. Então, do mesmo jeito que o Silvio Santos usa Jequiti, usa Baú, o Bispo Macedo usa a igreja. O Bispo Macedo usa a igreja. A Igreja Universal do Reino de Deus tem sido o baú da felicidade do Bispo Macedo. O baú tem sido a telecena do Bispo Macedo, a Fogueira Santa. Então você, membro da Igreja Universal do Reino de Deus, eu sei que é muito duro você ouvir isso, mas é a realidade. É a realidade. Vamos lá. Rede TV, Band e Gazeta também são emissoras que garantem seu caixa com dinheiro oriundo das igrejas evangélicas, que compram faixas horárias da programação. A Universal é a principal compradora, entre aspas, de horários em emissoras no país. Recentemente, ela começou a comprar publicidade, inclusive em afiliadas da Globo. 1/5 da programação. Embora haja muitas críticas a esse comércio de horários, não existe uma legislação atualizada e muito menos qualquer fiscalização que oriente essa relação. Segundo o levantamento feito por esta coluna em junho, por volta de 1 em cada 5 horas de TV aberta brasileira, hoje é ocupada por programação religiosa. Projetos que coíbem ou mesmo proíbem a venda e o comércio de faixas horárias entre terceiros e emissoras abertas estão em andamento no Congresso, porém nunca evoluem, graças à união e boicotes sistemáticos da chamada bancada evangélica. A bancada evangélica, que são os deputados que se dizem evangélicos, senadores que se dizem evangélicos, estão trabalhando contra uma legislação que regule ou que regulamente essa situação. Inclusive existe uma discussão sobre a isenção de impostos das igrejas. Então eu gostaria de pedir aqui às pessoas que estão acompanhando esses vídeos e têm acompanhado os nossos vídeos, vídeos do Natan, vídeos do pastor Israel, vídeos do De Mendes, do Roque, do Gilardo, também de outros. Tem vários que já têm feitos vídeos. Vamos trabalhar para que as pessoas, elas entrem no site do Senado. Inclusive já me falaram que quando entram lá no site do Senado, me parece que quando a pessoa vai votar sim para que as igrejas elas paguem impostos, dá errado. Então, eu gostaria que nós nos mobilizássemos nesse sentido, para que haja uma discussão sobre isso. Que igrejas, elas venham ser mais transparentes. Se vai pagar imposto, ou se vai dar um recibo para a pessoa que faz uma doação, ou uma parte da oferta vai ser destinada à obra social, que deveria já ser feito, mas não é feito. Mas que alguma coisa aconteça, que isso entre em discussão no Senado, que isso entre em discussão na Câmara, que isso entre em discussão na sociedade. Porque, olha só, o Bispo Macedo, dono da Record, líder da igreja, desvia dinheiro da igreja para a Record.
e para as empresas. E eu vou falar do Banco Renner. Ele tem um banco que a Dilma, em 2013, autorizou a compra desse banco com capital, como se Bispo Macedo fosse uma pessoa, um investidor estrangeiro nos Estados Unidos. Bispo Macedo comprou 49% do Banco Renner. Eu vou falar do Banco Renner, porque eu tenho os dados do Banco Renner. Quanto que o Banco Renner, só para você ter uma ideia, já tem mais de 1 bilhão de reais. Mais de 1 bilhão. Estou falando 1 bilhão. Não estou falando milhão, não. 1 bilhão no Banco Renner. Então, olha só o que esse homem, o Bispo Macedo, tem feito com o dinheiro dos dízimos e das ofertas. O que ele tem feito. E é claro, ele vai querer força política, porque é justamente a política que vai dar proteção a ele, porque alguma coisa deve ser feita e tem que ser feita, mas com políticos lá para defendê-los ou para defender os interesses dele. Então ele quer políticos, por isso trabalha forte nas eleições para colocar os seus políticos. E, evidentemente, vai dizer que tudo isso é perseguição, que é o diabo, que é perseguição, está sendo perseguido, e outros também que fazem a mesma coisa que o Bispo Macedo, porque outros fazem a mesma coisa, desviam também o dinheiro da oferta e se enriquecem ilicitamente. Então, só existe uma maneira. Não espere que uma mudança venha de cima, que não vai vir. A mudança tem que vir de baixo. Essa é a verdade. As coisas só funcionam assim, se a população se mobilizar, se as pessoas se mobilizarem, se começar a compartilhar, se começar a exigir das autoridades, se começar a fazer vídeos, se começar a fazer comentários sobre isso. E eu gostaria muito da sua ajuda, que você nos ajudasse com isso. Vamos trabalhar nisso. Vamos nos mobilizar nisso. Não aceitamos que dinheiro da igreja, doado na igreja, seja desviado dessa forma para emissoras de televisão e empresas que são empresas, na realidade, dirigidas ou apenas de fachada, para que haja enriquecimento ilícito. Vamos gravar mais vídeos sobre isso. Desculpe pelo vídeo ficar um pouco longo, mas são muitas coisas para falarmos e explicarmos. Em outros vídeos estaremos falando mais, tá bom? Que Deus continue abençoando a todos. Um forte abraço. Vamos em frente.